Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, começou o meu cabelo crespo todo dia e hoje é dia 2 de maio de 2020, sábado. E está começando mais um meu cabelo crespo todo dia. Fala bom dia, Margarida. Bom dia. Tá, já falou. Então, não tô brincando. Acordamos, né? A gente tem aquela preguicinha na cama. Ué? Que tá sendo muito necessário nesses dias. Tá muito gostoso. E é isso. Agora a gente tá aprontando aqui, ó. Um café com óleo de coco. Tá bom? Tudo bom? É, já tomamos nossa água com limão, glutamina e própolis. Mas não estamos conseguindo gravar pela manhã isso. Um dia a gente vai conseguir gravar. Tá bom? Prometo. De manhã a gente não tá comendo nada, né? Mas hoje eu vou me dar um luxo de comer um pãozinho na chapa com manteiga. Porque as pessoas fazem uns pão gostosos, sabe? A gente não consegue resistir. Aí aqui tá o pão, ó, que a gente fez ontem de fermentação natural. Quem não viu, assista o vídeo de ontem, tá bom? Não é receita, não vai ter receita. A receita desse pão você pode encontrar no YouTube. Tem muita gente fazendo esse pão, tá? Mas a gente ainda não gravou essa receita. Então, não tem receita desse pão ainda. Mais um. Também explicando sobre a receita. O principal da receita é o fermento natural, né? Enquanto não aprenderem a fazer o fermento natural, aí tipo... Não vai sair esse pão, mas assim, exatamente assim, entendeu? É, você tem que aprender a fazer o fermento levain para poder fazer esse pão de fermentação natural. Que o fermento demora uns 10 dias para ficar pronto. É tudo um processo aí que você tem que, pode aprender no YouTube, como faz o fermento e o pão, tá bom? Então é isso, agora eu vou cortar meu pãozinho, vou colocar na chapa, vou colocar a manteiga, vou tomar esse café aqui com óleo de coco sem açúcar, tá bom? Que é o mínimo que você pode fazer na sua vida de bom. Não, o mínimo não, o mínimo é água com limão pela manhã, em jejum. Isso é o mínimo. O mínimo do mínimo é você começar tomando água de manhã. Em jejum. Depois água com limão. E o terceiro mínimo que você pode fazer... É, tomar um cafezinho, sabe, coado na hora e sem açúcar, tá bom? Sem açúcar, aquelas bem chata. Pra quem não gosta de açúcar, e um olhinho de adoçante, com xilitol. Né? E aí pode colocar uma canelinha também, que é bem gostoso, tá bom? Experimente novos sabores. Também aprendam sobre... Os benefícios do pão de fermentação. E o porquê. Por isso que a gente começou também a comer o pão, né, amor? Porque antes a gente não comia farinha. Não comia. Mas depois que pão. A gente descobriu sobre... O único pão que a gente come, gente, é isso que a gente tá fazendo em casa. Tá bom? Uhum. Tá bom? Tudo bom? A gente não, né? O Bander tá fazendo. Não tô fazendo quase nada, né? Desse pão. Só tirando quase foto. Nada, né? Nada. Só tirando foto. Isso faz parte de fazer um pão. Ai, gente. Isso aqui é o pãozinho, ó. Eu gostei desse pão aqui sem esses alvéolos. E o sabor dele é diferente. É um sabor meio de pão integral, assim, parece. Sabe? Uhum. Eu gostei, assim. Tá, moçando.
Tá com gostinho de alho. Sentiu? Que delícia. Nossa, um pãozinho feito em casa é tudo, né? E um cafezinho. Então, hoje de planos a gente tem nada pra fazer. Não, tô brincando. A gente tem umas coisas pra fazer, mas tipo assim, coisas livres. Tema livre hoje. Aí eu acho que a gente vai lá no parque agora de manhã. Eu tô indo no parque agora, esses dias de quarentena, né, que a gente tá tendo de feriado aqui, porque a gente tem que ficar em casa. A gente tá indo no parque. E aí eu mostro pra vocês a gente lá no parque, tá bom? Que decidiu? O que você vai fazer? Vou alimentar meu fermento aqui, pra deixar ele reagindo, pra depois eu usar pra fazer o pão. Aí, pessoal, isso aqui que é o fermento natural. Levar em, sei lá como fala certo. Pra fazer é muito fácil, é farinha e água e isso. Deixar ele fazer reagindo. O trabalho dele. Isso. Aí agora eu vou alimentar pra usar ele. Ele tava na geladeira, Tava gente, na geladeira. dormindo, tá? Ele não fica reagindo quando ele tá no gelado. Aí agora ele tirou da geladeira e tá colocando mais farinha nele e mais água para ele começar a crescer, né? E esse é o fermento levain ou levan, tá? Tem muita gente que fala de outros jeitos também. E vou mexer. E é só isso que ele adiciona para poder fazer ele reagir, né? Aí misturou bem. Nossa, que legal fica. Aí depois disso é só deixar ele fora da geladeira que ele vai vazar por É, fora às então, vezes. ó. É, vocês estão vendo aqui como tá, né? Ele. Fica aqui, né? Isso. Aí depois eu mostro quando ele estiver Deixa aqui até em explodindo, cima. tá bom? Eu vou mostrar o que eu comprei ontem na loja de papelaria e loja de fazer quadros, pintar, artesanatos, um monte de coisa. Comprei nessa loja que chama Arc Oasis. Eu comprei esse caderno aqui. E esse caderno tem folhas. E essas folhas são folhas bem legais para poder, tá vendo? Escrever, desenhar, um monte de coisa. Ela é bem maleável essa folha, não sei como chama. Aí eu quis comprar esse tamanho aqui, que é o B4, acho. Comprei dois lápis. Um é o H e o outro é o 4B. E essa marca aqui, o lápis, ó. Mitsubishi Uni, esse aqui que eu comprei, tá? Dessa marca aqui. Eu ainda não conheço marca, assim, se é boa, se não é, mas provavelmente é. Um estojo que vem um kitzinho com essas lápis de cor, tá? São essas 12 cores de lápis. Aí vem um apontador aqui dentro da Mitsubishi, tá? Essa marca é a mesma marca desse lápis aqui que eu comprei, mas foi sem querer, não foi por nada não, nem conheço marca direito. Um apontador bem simples, bem bonitinho. Vem a tampa para usar, acho que nos lápis, né? O mais interessante é esse, não sei o que, mas tipo uma, Um pincel, né? é como se fosse tipo um pincel, ó. Pode pôr água aqui dentro dela e ela vai virar água, né? Aquela Aquarela. aquarela, isso. Não coloca o lápis então Não. dentro, entendeu? Tipo assim, você vai pegar, vai pintar, aí vai pegar, vai Isso. colocar água aqui dentro e vai sair só água aqui para poder pincelar a cor. Legal. Choque! Olha esses lápis, gente, que lindo! Vamos ver o nome dessas cores, vai. Black, Venetian Red, Dandique Brown, não, é Apple Green. Sap Green, Prussian Blue, esse é Light Blue, Dark Carmine, Pale Geranium Lake,
Olha que lindo. Olha esse laranja. Light orange. Lemon, mais bonito. E white. Nossa, arrasou nas cores. Eu amei essas cores de cor, esses nomes, eu amei. Acho que os meus preferidos é o azul, o laranja e o amarelo. E esse marrom também é top. Olha esse marrom. Ah, gente, eu tô louca pra usar. Vamos agora sair, ver uma paisagem que eu quero pintar. Vamos agora, amor. Aí eu vou mostrar pra vocês a hora que eu for em algum lugar, os desenhos que eu vou fazer e tal. Terceira série, and 1, 2, nossa última, se você conseguir, você é guerreiro, hein? 3, tô comendo alguma coisa. Ele achou alguma coisa ali pra comer. Faz tempo que você não braço, que você não mexe o bracinho, né? Né? Faz tempo não, muito. Mas faz. Faz sim. Então, gente, estamos saindo do nosso parque, que agora a gente vai falar que é nosso parque agora. Porque a gente já veio aqui algumas vezes esse feriado, né? E tá passando uma brisa, assim, sabe, gostosa. Ai, muito bom. Agora a gente sempre traz água, sempre traz alguma coisinha, assim, pra comer. Mas como a gente planejou almoçar em casa, então a gente não trouxe nada de comer, assim, pra comer aqui, entendeu? Só trouxe água. E agora a gente traz sempre nosso tapetinho. Mas foi muito bom voltar a fazer os exercícios, dar esse start aqui no parque, porque em casa às vezes a gente vai deixando. E aí você ter essa iniciativa de começar a fazer alguma coisa também, entendeu? E isso é muito importante. É, não só você continuar, isso também é importante, mas se você tiver a iniciativa de começar, mesmo que você pare, sabe? Tipo, é muito bom, muito legal você ter esse start. Tem muita gente que não começa nada, sempre vai deixando, vai dando desculpa, né? Um dia ou outro, aí você não faz nada, né? E numa dessas, quem sabe, né? Você não começa a virar frequente esses exercícios e sei lá, enfim. Olha a minha pele, gente, como já tá do sol gostoso que eu já tomei. Você tem a noção como eu tô sentindo bem, gente. Como eu tô sentindo vitaminada. Você também, amor, tá sentindo?
vitaminado? Gente, deixa eu mostrar o nosso almocinho de hoje. O meu aqui tem um refogado de abobrinha com quiabo, tá? Tem pão com ovo, aqui tem ovo, queijo, mostarda, azeite, o pão de fermentação natural, né? Tem dois, que o do Anderson também, bem parecido. E uma saladinha de alface com nozes, mostarda e queijo, azeite e sal. Só. E é isso que vamos almoçar hoje. Terminei mais uma máscara. A gente tava aqui na preguicinha, aproveitei pra terminar uma máscara que eu tava fazendo. E agora a gente vai... Almoçamos e agora a gente vai dar uma volta em alguma montanha. Meu cabelo tá maior que o mundo, maior que tudo. Dei uma preguicinha aqui, uma descansada. Ai, no almoço. Agora a gente vai dar uma volta. Então, gente, esse é meu lookzinho pra ir ali no parque. Uma camiseta bem levinha que eu tô por baixo. Shortinho, tênisinho leve, meia. Mostrar essas perninhas um pouco, né? Que é bom. Bolsinha, bem de boa. E bora lá. Deixar essa promoção de morango aqui, 300 ienes, tudo isso, meu. E aí juntou ali um monte de gente em cima, querendo pegar o morango também. Olha isso. O povo não pode ver uma promoção, gente, que vai todo mundo em cima. Eu parei nesse mercadinho aqui porque aparentemente a gente veio num parque que está assim, lacrado para ninguém entrar, né? Provavelmente a gente vai ter que voltar para casa. E aqui tem esse mercadinho que tá aberto, que é na frente. A gente falou, vamos passar lá, né, pra gente ver se tem alguma coisa de legal. Geralmente sempre tem coisa baratinha e boa. Nossa, olha esse smoothie, mano. Que delícia, eu adoro. Tem ovo. Geralmente são de produtores aqui da região. Ovos caipiras, tá vendo? Já tem... Aqui tem cogumelos. Acho que vai ser isso mesmo, né, amor? Nosso parque Mio. Eu vou lá no pagar isso aqui, tá? Vamos lá comprar um moranguinho. Esse aqui, gente, que foi o mercado que a gente acabou de ir. E logo aqui na frente é a montanha onde a gente ia, né? Ali, ó. Tá vendo que tem uma placa ali, ó? É nessa montanha a gente ia pra fazer esse desenho que eu queria desenhar, né? A montanha, talvez. Mas agora a gente vai pra outro lugar. Ou tentar, né? Amor, não adianta, tá fechado. Ali deve ter um negócio de flores que deve estar aberto e estão cortando o caminho. Eles deixaram o carro aí. Eu acho que esse pessoal deve estar indo. Deve estar indo no negócio da... Só não está podendo parar aí dentro. Olha lá, tá, tem horário aberto. Olha lá, tem um pessoal andando lá dentro. Ah, então deve dar. Mas não sei por onde que entra. Tem que parar e entrar por aí onde o tiozinho está. Cheiro bom. A gente conseguiu entrar, gente, no parque. Mas ele tá fechado pra estacionamento. Né? Não pode parar ali na frente, onde todo mundo para e fica cheio de gente. Ele tá aberto pra um estacionamento que tem na frente, que cabe menos pessoas. Ele pode parar ali normal e entrar andando, entendeu? Mas assim, aqui dentro o estacionamento não pode parar. E a gente tá vindo pelo um caminhozinho que é bem legalzinho. A gente tá escolhendo um lugar pra ficar sentado. E agora, gente, é uma época muito bonita do Japão. Que começa as folhagens novas, né, das árvores. E esse fenômeno acontece no Japão inteiro, né, esse processo. Né, porque no inverno, a gente acabou de sair, né. A gente tá procurando um lugarzinho. Ah, então, o fenômeno que eu tava falando, né. Que começa a crescer as folhagens novas das árvores. Tem um nome em japonês, que é novo verde. Eu não sei em japonês como é que chama. Verde claro,
Porque elas são tudo novinha, né? E fica essa cor, assim, coisa linda, gente. Que eu nem sabia que tinha um nome isso aqui no Japão. E a gente sempre observa essa época, né? Muito legal do Japão. E aqui, gente, pra vocês verem minha carinha um pouquinho nessa natureza, como que eu tô sentindo. Como que eu tô... As joaninhas, elas não têm direção certa. Elas vêm, assim, do nada em cima de você. E aí, não pode ter medo, né? Tipo, vir, dar um tapa ou achar que é qualquer bicho e já matar, né? Porque agora é época delas, entendeu? Elas estão saindo do... Elas estão se... Como é que fala? Se reproduzindo. Estão dando uma chuchada. Então é época delas, né? Se divertir. E aí, pessoal? A gente arrumou aqui um banco pra sentar. E a Mi vai ter uma experiência nova aqui. Ela vai tentar desenhar uma paisagem aqui. E a gente sentou num lugar bem bonito, que tem um lago na frente. E a paisagem tá bem bonita aqui. O céu tá lindo. Tem um pessoalzinho ali sentado, fazendo um piquenique. E eu tô apontando meu primeiro lápis de desenhar. Em 35 anos. Não, tô brincando. Eu já desenhei quando era mais nova, mas sim, depois de muitos anos. Eu não sei o que é um lápis de... Esses assim, tipo, de desenhar. E nenhuma folha branca, assim, sabe? Tipo, não sei, muito louco, né? Ver o que vai sair nesse papel aí, não é? Mas de qualquer forma, tirei uma foto, né? Sim, a gente tirou uma foto pra depois... Pra ter uma ideia. Pra ter uma ideia e depois continuar. A gente tá sentado embaixo dessa árvore aqui, tá fazendo uma sombra bem gostosa. O vento, né? E o vento, hoje tá assim um calor atípico de primavera que tá chegando. Falou que vai chegar a 31 graus hoje. Tá saindo, gente, alguma coisa do meu desenho. E eu estou sem borracha, mas essa paisagem aqui é muito bonita, né? Um desenho bem bonito. Tem aquelas árvores lá atrás, essas pedrinhas, um lago. Um pouco de reflexo ali no meio. Minha borboleta tá ali embaixo, ali embora. Muito calminho aqui, né? Muito legal, gente, ver elas voando assim, calminho. Essa brisa tá muito gostosa. Tem uma criancinha ali, uma nenenzinha, que não para de espoletar. Gente, olha o reflexo que tá. Reflexo que tá batendo na água, do céu. Esses momides voando aqui bem de levinho, olha. Que perfeito. Ali tá a lua. Estamos indo embora, gente. Já tá caindo a tarde já. Ó, aqui é a montanha que a gente gosta de ver. Tá bem bonito. Mas tá bom por hoje. O desenho que eu fiz já tá bom. O esboço que eu fiz já tá muito legal. E a gente vai se despedindo aqui. Nossa! Não acredito que ali é uma abelha morta. Meu Deus! Não tá acreditando que isso aqui é. Já precisa ela tá viva? Gente, ela não pode estar morta. Ela não pode estar.
Toma, amor, segura aqui. Eu preciso tirar foto disso. Eu não tô acreditando que é uma abelha morta. Meu, ela é muito grande, gente. Olha o tamanho da bunda dela. Meu, eu tô em choque, peraí. Ô, Ander. Tá com medo, né? Por isso que você tá aí longe. Então, gente, agora eu já posicionei a câmera um pouco melhor pra vocês verem a super abelha daqui do Japão. Como ela é grande, gente. Olha o tamanho da bunda dela. Olha isso, gente. Todo um corpinho bonito, né? E eu morro de medo disso. Nunca mais eu vou chegar perto de uma abelha dessa forma. Nunca mais. Gente, lembrando que as abelhas são uns bichinhos muito importantes pra gente, tá bom? Não façam maldades com elas, viu? Eu vou deixar ela aqui na natureza igual eu encontrei ela, tá bom? Então, abelhinha, muito obrigada por tudo que você fez pra nossa natureza, tá bom? Fica com Deus. Vai pro céu, bonitinha, tá bom? Depois desse encontro emocionante com a abelha, eu fiquei, assim, impressionada, né? Nunca tinha visto um bicho desse. Agora sim eu vou poder ir embora sossegado. Hoje é o dia dos bichinhos. Olha, gente, essa lagarta que bonita. Ela tá com fome, hein? Nossa, tá com fome. Tá com muita fome, gente. Passadinha no mercado. Com a nossa sacola ecológica do IERB. Uhul. Né, amor? Tá cheio o mercado, viu, gente? E aqui no chão eles estão colocando o negócio pra manter a distância, né? Mas tem gente que não respeita, olha aqui. Tcharam! De hoje vamos comer alface, uma saladinha, macarrão, esse macarrão é de grão de bico e a massa, o molho ele é de castanha, tem franguinhos também e é isso que a gente vai jantar hoje. Ai, deixa eu comer que eu tô com fome, gente. Ai, gente, nossa, meu braço tá todo dolorido, todo dolorido. Gente, minha câmera não vai ficar reta, vai ficar torta mesmo, tá bom? Espero que vocês entendam. Olha, gente. Bom, gente, meu braço está todo dolorido. Por causa dos exercícios de hoje, foi bem pesado. Não pesado, né? Porque, tipo, forçar muito e depois, tipo, eu não mexo, não tenho mais braço. Então, eu fiz bem pouco, não fiz quase nada. E aí, mesmo assim, ainda vai ficar doendo, que eu sei. Então, já tá doendo hoje. Amanhã vai tá doendo mais ainda. Amanhã é dia de correr. Está um crespinho bem bonito, bem charmoso. Eu tô amando, gente, a cor natural do meu cabelo. Tá uma cor muito bonita, tá uns cachinhos bem bonitos e está 100% natural, né? Tem várias pessoas que às vezes mandam mensagem falando, ai, você pinta o cabelo, você pintou, não tá pintado não. É minha cor natural, quando bate a luz ele fica assim mais acinzentado, assim, sabe? E aqui na frente também ele tem umas mechas mais claras, assim, castanho. Ó, apareceu umas espinhas. Ai, tipo, eu tô assim, parecendo umas coisas doidas aqui, olha. Aqui, aqui embaixo, apareceu aqui também, aqui, aqui, eles estão melhorando aqui embaixo. Não sei o que tá acontecendo, viu, gente? No TPM não é também, aqui também, ó. Eu tenho uma amiga que toda vez que aparece uma espinha em mim, ela fala que é estresse. Então eu falo, ah, tá bom, então eu tô estressada, então. E amanhã é domingo, e a gente se vê aqui amanhã, tá bom? No seu, no meu, no nosso,
meu cabelo crespo todo dia, tá bom? Espero muito que vocês gostaram do nosso dia de hoje, que foi muito incrível, foi muito legal, foi muito, não sei explicar, mas foi muito, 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 muito bom, muito bom. Acho que vocês viram, né? Então, deixa aqui embaixo nos comentários qual momento você mais gostou e a gente se vê amanhã. Beijos a todos e até amanhã. Tchau! Amor, vem aqui ver meu cabelo. Olha o que aconteceu. Olha o que aconteceu meu cabelo. O que, que eu faço agora? Eu vim acompanhar ele nessa grande aventura. Tamanho da fita. Mano, isso é muito incrível, cara. Tô em choque. Agora eu vou ficar muito ansiosa, muito. E graças a vocês, gente, que são inscritos no meu canal.